Em uma situação de sobrevivência, inclusive aqui ó, na fogueirinha, ó. Depois de se perder, tomamos uma nova decisão. No coração do Cerrado brasileiro, longe das rotas mais conhecidas, existe uma pequena lagoa escondida. Para chegar até ela, utilizamos imagens de satélite. A estrada logo se transforma em caminhos de terra. Em determinado ponto, seguimos a pé. O cerrado se apresenta em silêncio, com vegetação resistente e paisagens pouco alteradas. Árvores retorcidas, solo seco e áreas de pastagem revelam a força de um bioma moldado por longos períodos de seca. A gente acabou se perdendo aqui, provavelmente. Esse guia turístico tá fraco. Depois de se perder, tomamos uma nova decisão. Vamos subir o drone e vamos nos situar e encontrar as Três Pedras Azuis. Córrego Três Pedras Azuis. Ao final da caminhada, a lagoa surge discretamente. Pequena, silenciosa, com águas levemente azuladas. Um refúgio natural preservado no Cerrado brasileiro. Bom, pessoal, nós encontramos no Google Maps esse local e viemos aqui explorá-lo, né, saber quais recursos tem aqui próximo. Chegamos nessa pequena lagoa e vamos ver se pelo menos uns lambares a gente encontra por aqui, acender uma fogueira e assá-los, né, caso a gente consiga isso na pescada. Ainda tem gente que anda por aqui, observa alguma coisa aqui e olha a água. Que beleza a cor dessa água. Pode tomar. Vou colocar aqui por cima. Acendemos nossa fogueirinha, né? Para isso nós viemos. Nosso pescador aqui já rendeu uma piaba aqui, ó. Bom, pessoal, nós concluímos aqui, né? Viemos com o intuito de explorar esse local e conseguimos, com sucesso. Nos perdemos um pouco, né, na vinda. Saímos um pouco da trilha, mas conseguimos recuperar com a ajuda, né, do mapa. E chegamos aqui, já mostramos o local, a pequena lagoa. Nós vimos com esse intuito também de verificar se aqui tinha alguns lambaris e nós já vimos que tem sim, né? E já preparamos a fogueira e inclusive aqui ó, na fogueirinha ó, já tem alguns. A galera já pegou outros ali pro outro lado. Daqui a pouco a gente vai juntar a turma e preparar o restante. Então, a princípio, nós tivemos sucesso em mais essa exploração. Em uma situação de sobrevivência, isso aqui já é o suficiente, proteína suficiente para te tirar de um aperto. Muito bem assado. 2 lambaris, pequenos lambaris. E não deixe de seguir as nossas redes sociais, né, e também
se inscrever no nosso canal no YouTube para continuar acompanhando as nossas próximas explorações.